era uma vez, há muitos e muitos anos. Era uma vez... Olha que beleza o café daqui, seu Pedro. Era uma vez, há muitos e muitos anos. Era uma vez... Era uma vez, há muitos e muitos anos. Prova um pedacinho que seja, seu Pedro. Era uma vez. Vai, seu Pedro, pelo menos o café. Era uma Socorro! Vez. Alô? Ei! Ah! Socorro! Socorro! Alô? Meu Deus! Me ajuda! Aê! Ei! Parem! Por favor! Ei! Ai, coitado! Senhor, minha lacaia pessoa curva-se diante da sua ilustrada sapiência. És o motivo da minha jornada até aqui. Eu? Sim. Sim. Ué, o senhor. Tá aqui, ó. É o senhor das letras e das palavras, é o inventor das histórias, o grande... O senhor me conhece? E essa roupa? Nem é carnaval. Tá bom, seu Pedro. Mas ele deve estar com frio, tadinho. Eu vou providenciar uma bebida quente pra ele. Vai, Jerusa. E aproveita e dá água pros pombos. Senhor Pedro. Eu vim aqui com uma missão de suma importância. É que eu preciso encontrar Feiurinha, uma princesa desaparecida que todo mundo esqueceu a história. Ou será a história que desapareceu com o princesa e tudo? Momento! Acho melhor você começar do começo. Bom, tudo começou, seu Pedro, quando a Senhorita Vermelho resolveu visitar o Castelo Encantado. Agora eu vou bem sozinha, levar esses doces para a vovózinha. Ela mora longe, o caminho é deserto, e o lobo mau passeia aqui por perto. Sua Alteza Cinderela, como vai? Futebol de botão, futebol de condão. A Alteza não acha que tá muito obcecado por esse esporte, o futebol, hein? Não, minha Alteza não acha. Por que a sua acha? A minha Alteza não acha. A minha Alteza tem certeza. Todo dia tem que ter pelada. Ué? Caio Lacaio. Quer dizer que um príncipe e uma princesa não podem discutir a relação em paz, hein? Não, não, claro que pode, Alteza. É, mas é que devo avisá-los que temos visita. Ai, visita? Chapéu, ela querida! Ai, tá linda! Serena? Pra que esses olhos tão grandes? Oxe, Chapéu, acorda só. Cindy? Desculpa. É que eu tô sempre pensando na minha história, desculpa. Ah, tão linda, né? É. O lobo mau, tão terrível. E o caçador? Tão valente. Chapéu, como vai? Ô, Caio, aquele nosso assunto? Estão prontos. As chuteiras? Ah, tão pronto. Homens. Vai dormir no sofá hoje, tá? Gente! Caio! Tá aqui. Não reclama de barriga cheia, amiga.
Aliás, por falar nisso, eu trouxe aquele docinho que minha avó faz que você ama. Um pedacinho, quer? Ah, não. É que eu tô um pouco enjoada, sabe? Você tá... Que lindo! Que amor! Não sabia disso, gente. Ninguém me contou. Como é que não sabia? Pois é, e vai nascer só depois das nossas bodas de prata. Só eu, né? Só eu que não vou fazer boda nenhuma. Na verdade, eu tenho um assunto muito chato pra falar com você. O que foi? Você não imagina o que aconteceu. A vovó, aconteceu alguma coisa? Não, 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 minha avó tá... Não, não precisa falar, já sei. Claro. Foi aquela defunta. Branca, zebra. Não! Não foi Branca de Neve, não. Não? Você lembra da Feiurinha? Feiurinha... Mais ou menos. Ela não anda meio sumida, não? Totalmente. Nem sombra de Feiurinha. Perguntei pras fadas, pros duendes, pros gnomos. Feiurinha desapareceu. Desapareceu assim? De repente, ela arrumou um outro príncipe. Que príncipe? Se tivesse algum príncipe sobrando aqui nesse reino encantado, eu saberia. Sabe que é sumir, de todo mundo procurar e ninguém conseguir encontrar? Calma, Chapéu, para! Tu tá me deixando nervosa. Ai, desculpa, é porque eu tô também nervosa. Será que ela tá correndo perigo? Ai, gente, isso nunca aconteceu. Diz que todas nós resolvemos nos casar e viver felizes para sempre. Todas menos eu, né? Príncipe, olha, não serve pra nada, só fica pensando em futebol, só isso, tá? Aliás, você já notou que todo príncipe de conto de fada só aparece no final da historinha pra dar isso aquele é beijinho, sabe? Sair bem na fossa do casamento, porque perigo mesmo, quem passa? Princesa! Os únicos decididos mesmo são os caçadores. Caio! Lacaio! Chame minhas cunhadas! Quieta, menina! Ah, meu Deus do céu, mas vocês estão cheias de pulga, de bichinhos! Aliás, nós estamos, né? Pode falar. Pode falar, foi papai, não foi? Não foi papai que passou pra vocês? Sabia, sabia. Aliás, eu não consegui dormir a noite inteira. O pai de vocês ficou uivando pra lua. Diz ele que é saudade da época de fera. Bom, com licença. A Dinastia Encantado reúne neste majestoso castelo as honoráveis princesas Branca de Neve Encantado. Oi, Branca. Chapéu. Só olha que eu me chego. Bela da Fera! Olá, querida. Princesa Rapunzel Encantado! Esta foi a última vez que Vossa Alteza subiu à torre do castelo pelas minhas tranças! Mas, Sua Alteza Rapunzel, eu só tava querendo subir... Quieto! Definitivamente, Vossa Alteza precisa perder peso. Ansudo. Ansudo. As minhas tranças aqui. Meninas, vai. Amor, eu não... Chega. Assim não há cabelo que aguente. Ai, esse príncipe só me dá dor de cabeça. Príncipe? Que príncipe? O meu príncipe, dá licença. O príncipe dela, que até hoje não sabe usar a porta. Melhor do que ficar uivando pra lua, né? Que nem o príncipe dela. Dela quem, gente? Pelo amor de Deus, que príncipe a gente tá falando agora? Meu Deus do céu! Para de se forçar perto de mim. Ai, gente, confusão, hein? Quanto príncipe. Nossa senhora, me deu até uma fome. Alguém quer torta de maçã? Deus me livre! Um horror a maçã engraçadinha. Mas deveria comer, sabia? Pra melhorar sua cutis, essa palidez toda. Você ia ficar com uma cara mais saudável. Meu príncipe gosta da minha palidez. Gente, essa história dela não dá pra entender. Aquela pessoa que morre, fica mortinha da Silva, esperando um príncipe exótico aparecer. Não, porque só mesmo um príncipe exótico poderia dar um beijo numa defunta depois de um tempo. Queridinha, que é mau gosto maior do que ficar experimentando o sapatinho de cristal no chulé de todas as mulheres calma, do reino? Se seu príncipe estava tão apaixonado, por que não reconheceu você olhando pra sua cara? Porque ele é míope, tá? Só podia ser míope mesmo pra casar com uma sirigaita como você, gata borralheira. Epa! Repete isso. Repito sim, gata borralheira. Olha aqui, Branca. Tu não é branca coisa nenhuma, tá sabendo? Você é uma branquela, azeda, que nem uma defunta. E você é uma gata borralheira! Princesa Bela Adormecida Encantado! Ai.
perdi alguma coisa por aqui? Não, nada. Desculpa, é que... Agora eu tô dormindo por dois. Ai, jura? Você também tá? Eu e Branca também. Branca tá esperando a sétima filha. É, gente. Soneca, né? Que não para de reclamar porque é o único que não é padrinho, tadinho. Dormindo no ponto. É. Enquanto num lugar as princesas nascem, em outros ela... Pum! Desaparece. É, gente, é isso. Olha só, sabe da Feiurinha? Ah. Ela desapareceu. Mentira! A Feiurinha, aquela princesa que ela... Que era mesmo? Não. Aquela princesa eu que... Eu sei. Era uma vez, há muito tempo atrás, uma menina linda, amada, que vivia numa família feliz. Vamos, papai? Vamos. Papai. Mas durante a viagem, a família de Feiurinha iria encontrar estranhas criaturas. Quem? Vai tirando o cavalinho da chuva, que meus anões não estão nessa história de quinta, não. Não é egoísta com o anão, nem empresta. Mas depois, o que aconteceu? Ah, eu não consigo me lembrar, esse capítulo. Ah, não lembra porque conto de fada bom tem que ter maçã envenenada, protagonista branca como a neve. Eu não acho. História boa é que nem a minha, que tem roca de fiar, bruxas... E maldição. Bafo. Faça-me o favor. Uma princesa que passa 100 anos dormindo. Um conto de fadas feito pra roncar. É verdade. Além do mais, os meus olhos de mãos bem escreveram o seu. Aqui chega, gente, pela santa fada madrinha. Uma princesa desapareceu e quebrou o encanto, gente. E se isso aconteceu, pode acontecer com a gente também. O que aconteceu com Feiurinha pode acontecer com a gente também? É isso? Nós vamos desaparecer? Quem garante que Feiurinha sumiu mesmo? É, Chapéu, ela... quem garante? Não. Onde é que ela mora? Onde está o castelo dela? Não, eu sei. Eu me lembro que fica depois da Floresta Encantada. Pro norte. Pra lá. Ou é pro sul? Ah, é um dos dois. Tá confuso. Peraí, que eu já sei quem pode resolver isso. Caio Lacaio! Sobrou pra mim. Fala. Parou aqui. Rapidinho. Ué, o príncipe... Ué, se é o príncipe, tá pra lá. É porque veio daqui, tá... Não, então é pra cá. Vambora, vamos voltar. Pra cá, vem. Vambora. Castelo de Feiurinha. Agora tem certeza. É ali o Castelo de Feiurinha. Vamos lá no Castelo de Feiurinha? O castelo sumiu? Você viu que tinha um castelo ali, não viu? Menina, eu descobri um bloqueador solar no meu. Gracinha de sogrinha. Até parece, tô acreditando. Queria saber o que é que vocês estão fazendo aqui e que não estão no treino incentivando os meus ricos filhinhos. Porque nós sabemos que o único incentivo que um filho realmente aprecia é o da mãezinha querida dele. Ah, que linda. É, mas pra quem come maçã estragada, você até que falou alguma coisa que presta. Ah. Vamos lá, Confúcia. Diga a elas, a que viemos? A Lainha Mãe, com muito orgulho, apresenta o mais novo uniforme do Encantado Futebol Clube. Eu mesma criei, olha só que elegância! Palmas para a Lainha! Olha como ele é lindo! Isso! É, mas é atrevida! Cuidado com ela, filho. Queridos príncipes, é com satisfação
aqui apresento a mais nova contratação do encantado futebol clube Dunga. É. O maior entre os técnicos do futebol. Tá entendendo o que ele quer dizer? Não. Ê, Dunga. Agora vocês vão ter que me engolir. Como assim? O castelo da Feiurinha sumiu? Exatamente, Alteza, sumiu. Ai, Santa Fada, o que tá acontecendo com o mundo encantado, Caio? De onde será que surgiu novo príncipe encantado? Que é isso? Imagine. Excelente pergunta, Lainha. Os príncipes encantados não são todos filhos de Vossa Majestade? Confúcio abriu os olhos. Será que eu tenho um filho que eu não conheço? Mas eu me lembro de tudo que eu fiz? Será? Príncipe ingrato! Não conhece a própria mãe? Lainha! Lainha! Espelho! Espelho meu! Por que minha ama tem que falar essas barbaridades, hein? Na cabeça desta daí só tem biscoitinhos da sorte. Não ofenda a cultura ancestral de Confúcia. Espelho, mais uma perguntinha. Onde se meteu essa feiurinha com aquele príncipe dela? Ah, para a majestade encontrar a feiurinha, é preciso conhecer a sua história. E quem melhor conhece as suas histórias são os escritores. Que vivem no mundo real. Taça de gênio, quer despachar nossa lainha pro mundo leal? Aquele lugar perigoso? Mas quem disse que a rainha precisa ir? Rainha não vai. Rainha manda aí. Eu já sei quem mandar. Confúcia! Confúcia? Confúcia não, Confúcia tem lainha pra cuidar. O que houve, Cinderela? Você estava sonhando. Eu não sei. Não sei. Tem alguma coisa te incomodando? O que é que está tirando o sono da minha princesa? Não sei, mas eu conheço alguém que vai me ajudar a descobrir. Tá bom. Tchau, meu amor. Caio Lacaio se apresenta a Vossa Desperta Majestade. Ah, Confúcia, onde é que tá a rainha? Isso não interessa a Lacaio. A gola. Fecha olhos. Confúcia. E venha. Caio foi chamado aqui para cumprir missão secreta. É secreta, tá? Só pra você saber. Cré. Poucas pessoas conhecem a coleção secreta de sortilégios da Rainha Mãe. A Rainha Mãe precisa que Caio encontre Princesa Feiurinha e, principalmente, Encantado de Princesa Feiurinha. Mas hoje eu procurei por todo mundo encantado, gente. Por isso que a gola vai até Mundo Leal. Mundo Real? Mas o que eu vou fazer no mundo real? Procurar um escritor que saiba contar a história de Princesa Feiurinha e Príncipe dela. Mas onde é que eu vou achar esse ilustre escriba, meu Deus? Isso, gênio, resolve? Oi, eu? Ah, ó! Gênio. Assim que descobrir alguma coisa, manda mensagem pra Lainha Mãe. Escuta aqui! Você sabia que o mundo real é um lugar muito perigoso? Que a gente que vai pra lá e fica muito tempo no mundo real deixa de ser encantado. Lá o encanto desaparece. Isso é um problema seu.
Você tem até a próxima lua para voltar. Eu estou falando aqui. Se você não voltar, nem eu, nem ninguém poderá ser responsável pelo que pode acontecer. Agora, segure esta garrafa com força. Que todas as fadas me protejam dessa sinistra jornada, garantindo a minha volta ao mundo encantado. Que todas as fadas me protejam, garantindo a minha volta ao mundo. Deixa eu sair daqui desse mundo leal aqui, voltar lá pra aquele mundo encantado e dar de cara com aquela oriental que ela vai ver só uma coisa. Deixa. Ei! Ei, parem! Por favor! Ei! E foi assim que esse humilde lacaio chegou até aqui. E graças ao gênio encontramos um grande escritor. Eu não sou tudo isso que você pensa. É, tem razão. Não, mas continua acreditando na sua honorável sabedoria. Até porque sua sapiência foi o escritor escolhido pelo gênio. Ué, é um espelho mágico? É aqui que eu recebo mensagens do mundo todo. Ah, tá. É uma espécie de pombo-correio, né? Pode até ser correio, mas não faz essa sujeirada que nem os seus pombos. Ai, desculpa, serviçal. É que são pombos reais. Eu vi. É cocô real. Cinderela, mas que surpresa! Um príncipe! Onde? Querida, na sua barriga. É menino? Sim! Você vai gerar o primeiro príncipe herdeiro. O primeiro desta geração, Cinderela. Ah, eu sei que você está preocupado com a princesa que sumiu. Você sabe como é que eu faço para encontrá-la? Quem sabe alguém no mundo real se lembre dela, Cinderela. Mundo real? Sim, é de lá que vêm todas as histórias. Mas vamos procurar alguns escritores que eu conheço. Êsopo. Cinderela encantada. Senhor Êsopo, o senhor conhece a história da feiurinha? Que lindo. Oh. Mas a feiurinha? Ah... Quem sabe um dos irmãos Green nos diz alguma coisa? Os irmãos Green! Essa princesa desapareceu e isso pode ser só o começo. Quem sabe todas nós vamos desaparecer, Fadona? Quem sabe a princesa que sumiu seja a resposta para suas perguntas, Cinderela. E só há uma maneira de encontrá-la. Como? Indo ao mundo real. Ai, mundo real? Sim. Quem vai ao mundo real pode nunca mais voltar. Está disposta a correr esse risco? Como é que você acha que as pessoas conhecem as histórias, hein? Pelos livros de histórias. Muito bem. E os livros são escritos por quem? Pelos escritores. Anderson, Monteiro Lobato e muitos outros. Por isso, eu preciso ir para o mundo real. Perfeito. Sua Alteza tem que ir ao mundo real. Uhum. Mundo real? Não, nunca. Jamais. Não, dou permissão. Eles vivem lá. Por isso, eu preciso ir para o mundo real. Veja bem, sua Alteza é linda, loira, inteligente e tem tudo o que precisa aqui. O que tanto quer com essa tal de feiurinha? Pimpi. O negócio é o seguinte, o sumiço da feiurinha colocou em risco a nossa felicidade eterna. Ora, sua Alteza está exagerando. Eu exagerando? Nós seremos felizes para sempre. E não fui eu que disse. Está escrito. Olha aqui, Alteza. Tu não quer escutar, né? Não tá afim mais de escutar. Não enxerga e não quer ouvir, né? Só tá pensando o quê? Futebol. É isso. Claro. Encantado Futebol Clube. É só isso que você pensa, né? Então fica com o seu futebol. Futebol, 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 futebol. Encantado Futebol Clube, vamos.
Caio. Bom dia. Bom dia. Escritor, alguém respondeu alguma coisa durante o meu repouso? Não adianta. Ele não vai responder. Esse daí nem encostou a cabeça no travesseiro. Passou a noite inteira de frente pra essa máquina de fazer doido. Perdoe-me, grande escriba, mas algum dos especialistas respondeu alguma coisa? Quando se concentra numa tarefa, não fala com ninguém. Nem meu café ele toma. Vocês vão cuidar bem do papai de vocês? Mesmo? Mamãe! Sapatinho! Você tem exatamente até a próxima lua para voltar. Caso contrário, você ficará presa no mundo real. Para sempre. Tem certeza que quer ir? Tenho. Nesse livro está a passagem que te levará até lá. O ponto final. Todas as histórias acabam nesse mesmo ponto. Um lugar poderoso que um dia foi enfeitiçado e começou a crescer sem parar. Nós, fadas, prendemos o ponto nesse livro mágico e ele vira uma passagem para o mundo real. O livro impede que ele cresça e engula todo mundo encantado. Concentre-se e o ponto vai te levar. Cinderela! E agora? O que que quer matar a gente, que é? Cocheiro. Olha aqui, cocheiro não. Por favor, essa carruagem vai até o mundo real? Mundo real isso aqui? Ô, minha tia, cai na real a senhora, pelo amor de Deus. A senhora tá vestida de princesa. Tá pagando alguma prenda? O que que é isso? Se adianta que a senhora já me tirou do estresse, meu trabalho, um suador danado com o Rio de Janeiro fervendo. Que cabeça, senhora? Cocheiro estressado? Eu sou estressado na senhora que tá, senhora que não tá dentro da realidade do país. O que que é isso? Tô trabalhando. Trabalhando sua dona lá. Cinderela. Cinderela, eu entendo que você tá chateada comigo. Desculpa. Ah, meu amor. Confúcia! Eu pensei que eu estivesse falando com a Cinderela! Sua Alteza, Cinderela pediu pra Confúcia ficar por perto das princesinhas! Princesinhas? Pediu pra ficar por perto das princesinhas? Ah, não. A Cinderela foi pro mundo real. Tomara que não seja roupa, né? Tá aí. Eu ia adorar se o tio Pedro escrevesse um livro parecido. O que é isso, Maria? Uma princesa, João. Uma princesa de verdade. Se
Cinderela, encantada. Ai, vocês só podem ser João e Maria, seguindo minha pista. Ai, eu ouvi vocês falando que vocês têm um tio que é escritor. Ai, como La Fontaine, Charles Perrault, que escreveu a história da minha amiga Chapeuzinho. É verdade? É. Nosso tio é escritor de primeira, sim, senhor. Quer dizer, sim, senhor. Ai, por favor, eu imploro a vocês. Eu preciso muito, muito, muito conhecer o tio de vocês pra poder salvar o meu mundo, o mundo encantado. Vocês me levam até lá? Tá legal, Cindy. Eu posso te chamar de Cindy, né? Pra você? Claro. Cindy, encantada. Me leve. Vamos. Vai ter uma festa fantasia, é? E aí, tio? Pirou? A senhora não tá muito velhinha pra usar esse vestido, não? Não, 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 pera. Eu tô velhinha. Ai, que linda! Que saudade das minhas meninas. Ai, eu tô grávida. 3 meses. Encantado, Júnior. Vai se chamar. Que linda! João, Maria, que saudade, meus amores. Caio! Princesa Cinderela Encantado? É com muita honra que eu... O que você tá fazendo aqui? Isso aí é uma história muito longa, princesa. Ele é o autor? Este é o autor. Gente! Ele é o escritor? É. Pedro, nosso tio escritor. E, gente, olha só. A princesa e o povo da corte se conhecem. Escuta aqui, não tem bobo da corte aqui não, viu, camponesinha? Tem nenhuma camponesinha aqui não, viu, bobo da corte? Fica na toazinha. Oh, senhora. Muito obrigada. Ai, meus pés estão precisando tanto disso. Ai, minhas bolhas. Oh, muito obrigada, senhora. Calma. Tá. Eu sou Jerusa. E uma princesa como Sua Alteza merece todo o nosso cuidado. Tio. Não foi por mal. A gente veio trazer a princesa pra te conhecer e aí... Essa maluca vestida de princesa? Pedro! Como que o senhor, não tá um escritor, não reconhece uma princesa de verdade? Essa mulher pode ser uma impostora, Jerusa. Ai, o patrão vive reclamando que as pessoas não sonham mais, que perderam a fantasia. Mas acho que quem está com esse problema é o senhor, hein? Eu? Jerusa, eu sou um escritor. Ah, mas não escreve um livro, ó, faz um tempão. Deixa comigo, que de conto de fadas eu entendo. Dá uma chance pra ela. Aí, mãe! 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 Sabe como você é importante pra mim. Eu preciso de você. Como é que a Sua Alteza foi pro mundo real? Ela eu não sei, Majestade. Sei que o Caio também foi. Um gênio? Peraí. O Caio foi atrás da minha Cinderela, é isso? Não. Foi atrás da Feiurinha. Lá, no mundo real. E como é que ele fez isso? Ali, naquela estante, tem uma garrafa especial. Agora é só pegá-la e deixa o resto comigo, né? Eu encontrei, posso levá-lo para qualquer lugar, para qualquer parte mesmo. Não, príncipe, eu levo não, o que eu não, sa... não, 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 beba. O príncipe! E... Príncipe!
virou sapo. Virou sapo. O que quer dizer ser feliz para sempre? Casar? Ter filho? Engordar? Reunir a família aos domingos para comer macarronada? É. Ficar velha. Mais ou menos isso. Coitada da Cinderela, gente. Horas e horas falando sem um copo de água para molhar a palavra. Ao contrário de certas pessoas, viu, seu Pedro? Eu sei como cuidar de uma princesa. Vou buscar alguma coisa para ela. E, se me permite uma parte, estou vendo que o escriba está interessado em conhecer o mundo encantado através da princesa, mas nossa procura aqui, que é bom nada, né? Só para eu entender, tá? Paciência, meu rapaz. Mandei mensagem para especialistas do mundo inteiro. E não encontrou nada, meu Deus. Tem como vossa sapiência checar vosso pombo-correio? Você tem pombo-correio, tio Pedro? Fica na tuazinha, você. É, como lacaio, chamo isso aqui. Nossa, olha só, tá cheio de mensagem. Como é que faz para pegar? Só botar a mão? Se esse meu colega não sabe da feiurinha... Como assim? Ninguém sabe. Calma. Calma, o senhor tá falando calma? A feiurinha, ela é uma princesa dos contos de fadas como eu. E nós somos eternas. Ou éramos, sei lá. O senhor sabe o que significa? Significa que se ela desapareceu, todos nós vamos desaparecer. Entendeu? É que eu... E o senhor ainda me diz que não encontrou nada? Eu não... O que vai ser? O que vai ser dos meus filhos? Do meu príncipe? De todos nós. De mim. Tio. Eu não fiz nada. Não fez, mas devia. Você não é escritor? Tem que ter outro jeito, tio Pedro. A gente não pode deixar o mundo encantado morrer. Vê lá, hein? Você já sabe o endereço. Rainha Mãe, Castelo Encantado. Ah, e não inventa de parar pra fazer lanchinho, não, tá? Oi? Dois beijinhos? Ah, tá. Ah, vai lá. Que é, gente? Vai lá. Tá com medo de voltar pro mundo encantado? Vai. Vai que a rainha tá te esperando. Come, papai, come. Confusa, que pombo correio é esse? Mensagem pra Lainha Mãe, assunto confidencial. Notícias da Cinderela? Rainha Mãe, Cinderela acaba de chegar e ainda não descobri nada sobre a tal feiurinha e o seu príncipe. O tempo está se esgotando. Não quero ficar preso no mundo real. Assinado Caio Lacaio. Peraí. O Caio e a Cinderela estão no mundo real? E a rainha estava careca de saber disso o tempo todo. Agora, o príncipe encantado da feiurinha é sapo? Não, é meu irmão? Como a Cinderela e o Caio foram parar no mundo real? Confúcia, você sabe? Confúcia não sabe nada. Ah, tá. Não quer contar, ó? Não conta. Nós conhecemos alguém que pode revelar a verdade. Até porque, se os príncipes dessa casa não são capazes de salvar as suas princesas em apuros, nós somos. Isso! Não vamos deixar a Cinderela sozinha no perigo. Peraí. Rapunzel fica do meu lado, tá proibida de ir em qualquer lugar. Olha aqui, enquanto você não aprender a entrar pela porta, você não me proíbe de nada, não, ô gordinho. Dá licença. 5, 6, 7, 8, princesas unidas jamais serão vencidas! Pronto, Cindy. Agora é só esperar a resposta de todas as crianças do planeta. E aí? Nada. Reviramos tudo. Livraria, sebo, biblioteca, tudo. E agora, Alteza? E agora? Acabou. A gente precisa se preparar para voltar para um nosso mundo encantado que vai desaparecer. É
É com muita honra que eu, Caio Lacaio, apresento as veneráveis Branca de Neve, Encantado. Rapunzel Encantado e Chapeuzinho. Encantado? Encantado nada, que essa aí ficou pra titia. Princesas, princesas, comigo, vamos lá. Princesas unidas, jamais serão vencidas! Mas você não é princesa. Se não fosse a solteirona aqui, essas quatro estavam até agora perdidas tentando procurar a Fadona. Ah. Fadona? Vocês encontraram a Fadona? Claro, amiga. Como é que você acha que a gente chegou até você? Aliás, você não sabe o que aconteceu no Reino Encantado na sua ausência. O seu príncipe, por exemplo, ele... Ai! Seu príncipe? Seu príncipe, tá morrendo de saudade de você. E as suas crianças também estão. Ai, eu também. Meu céu. Chega a doer aqui só em pensar que eu... Nunca mais eu vou vê-los. Mas a gente veio aqui pra isso. Pra resgatar você e a feiurinha e levar as duas de volta pra casa. Branca, querida. Eu e os meus amigos, a gente não encontrou nada da feiurinha. Nada. Mas não se preocupe. Nós prometemos que vamos continuar procurando. Nem que leve... Leve o quê? A vida toda, é, Maria? A gente não tem a vida toda. A gente não tem. Seus anões vão desaparecer. Puf, vão sumir. Fadas, gnomos, seu cabelo vai desaparecer. Príncipes. Os nossos filhos. Ai, todo mundo encantado. Tudo, tudo vai desaparecer. Sumir, ser esquecido. Não, isso não vai acontecer, Cinderela. As histórias de vocês foram escritas e reescritas pelos maiores artistas da humanidade. E são lidas... todos os dias, por milhões de crianças no mundo inteiro. Vocês vão ser lembradas para sempre. É, na risada das crianças, na narrativa das velhinhas e também na memória de adultos como eu. Ai, seu Pedro, que lindo. Que lindo. Sabe, isso falou uma coisa que me fez lembrar o meu príncipe. Ele disse que o nosso amor nunca vai terminar. Porque foi escrito. Gente, é isso! Ninguém escreveu a história dela. Pera. Seu Pedro. Oi, tio. Agora tá tudo resolvido. É só você escrever a história da feiurinha que ela aparece. É. Uma coisa é inventar um personagem. Outra coisa é escrever uma história que já existe. E eu não conheço a história da feiurinha. Feiurinha? Mas eu conheço essa história. Nossa! Quanta princesa! Você conhece, Jerusa? Mas como? Conheço, sim. Foi minha avó que me contou. Ela também ouviu da avó dela. Ah! É a minha história preferida. Com perdão das princesinhas aqui presentes. Dá licença, Rapunzel. Era uma vez uma princesa muito linda, amada, que vivia no meio de uma floresta. Quando sua família soube que as bruxas, ruim, malvada e pior ainda, andavam caçando criancinhas. Foi assim que a família passou a viver sempre em fuga, para não ser pega pela maldição das bruxas. Corre! Corre, não para! Corre! Sai, seu bruxa! Sai, seu monstro! Fica longe da minha família!
Ela não tem uma verruguinha. E essa pele lisinha. Não tem nenhuma manchinha. Esse nariz é tão pequenininho. Coisa feia. Feia. Feiurinha. Isso. Ela vai se chamar Feiurinha. Vai ser a cobaia perfeita pra nossa belezinha se divertir. Vive aqui. Boa ideia, bruxa. Ui, boa ideia. Cala sua boca, malvada. Desde quando bruxa ruim tem ideias boas? Ela só tem ideias más. Muito mais. Agora sim. E agora a belezinha vai ter com quem testar suas malvadezas. Filhinha, eu prometo, eu juro que eu vou te encontrar. As bruxas levaram a menina para o castelo delas. Não dá para acreditar. Feiurinha nunca conheceu outro mundo. A menina vivia como prisioneira do castelo e com seu destino traçado pela maldição das bruxas. Feiurinha, que era linda, nunca conheceu nada de bonito nesse mundo. Sua cara inteira é horrorosa! Do que nunca. Que você pensa que é, hein? Uma princesa encantada? Oh, que bonitinha! Não dá pra saber o que é pior em você. Se é seu nariz aqui delicado, seu dente branco, esse cabelo aqui, ó. Olha que feia. Você não tem nenhuma verruga. Feia. Feiurinha horrorosa, feia. Bicho horrível, monstro, feia, feia. Horrível! Você é idiota, garota! Você se machucou, belezinha! Sai daqui! Feiurinha! Feiurinha, não se atreva a machucar a minha menina! O que que essa monstra fez com você, belezinha? Essa idiota aqui me empurrou! Eu tenho nojo de você. Olha só, tia. A feiurinha tá de bote. Garota idiota. Você tá com fome, né? Ou será que você só tá triste como eu? Ai, tadinha. Se eu fosse você, eu dava um jeito de acabar com essas bruxas, gente, entendeu? Me ajuda aqui. Deixa a Jerusa contar a história, por favor. E Feiurinha sofria, pensando ser a mais feia entre as feias. Olha só. Eu não tenho uma manchinha. Uma verruguinha. Por isso que elas me tratam tão mal. E a sobrinha das bruxas, a tal Belezinha, não deixava a menina em paz. Uhum.
O que está acontecendo aqui? Eu aposto que é essa feiurinha implicando com a nossa Berenjinha. Ô, tia, essa horrorosa aqui não serve pra nada. Olha aqui, tá tudo sujo. Esquece essa feiosa, belezinha. Hoje você vai conhecer um sabá. Um sabá? Um sabá é uma reunião de bruxas. É uma festa de arromba. Eu posso ir com vocês? Morcegos, corujas, aranhas, até bodes são bem-vindos nessas reuniões. Mas uma coisa horrorosa como você só ia nos envergonhar. Sua feiura desanda qualquer feitiço. Qualquer feitiço. Qualquer feitiço. E não ouse sair do castelo. Se você for vista por aí, pode assustar todo mundo e provocar um surto de epidemia. Epidemia! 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 Mas fica tranquila. O bode te faz companhia. E não me olhe com essa cara lisinha. Solta! Agora vem pegar a gente! Não, é meu! O amuleto que a belezinha roubou da feiurinha poderia cair em qualquer lugar. Mas quis o destino, ou terá sido por força do amor, que ele retornasse para as mãos do homem que o fabricou. Filha. Chegue perto de mim. Cadê meu bode? Cadê ele? Feiurinha, por favor, não foge. Passei esse tempo todo ao seu lado, esperando por esse momento. Não foge. Eu sou um príncipe. Fui encantado pelas bruxas e transformado num bode. Eu sou seu bode, mas o seu carinho e sua beleza me libertaram da maldição. Beleza. Você tá maluco? Você é o anjo mais bonito da Terra. É linda feito a lua. De feia só tem esse nome que as bruxas te deram. Feio, minha. Elas te enganaram. Fizeram você pensar que o feio é bonito e o bonito é feio. As bruxas que te raptaram é que são horrorosas. Não pode ser. Eu vou te mostrar a verdade. O mundo inteiro vai admirar sua beleza. Você vai ser a minha princesinha. A minha lua. Eu? Sua princesa? Essa sorte, minha avó. Como é que a gente esqueceu uma história tão bonita como essa, hein? Porque nunca foi escrita. Mas eu quero saber como acaba. E o pai da feiurinha? Não vai falar com ela? Tenho que voltar ao meu reino. E avisar que eu tô vivo.
Mas eu volto pra te buscar. Promete? Prometo. Palavra de príncipe. Ele estava esperando o momento certo, Maria. E se ela não se lembrasse dele? Mas o que é isso? O que está acontecendo aqui? Quem espalhou e se pegou no nosso castelo, hein? E você? Onde você andou, criatura imprestável? Fiz todas as tarefas da casa. Enchi o chafariz, fiz a comida. E o bode? O bode? Onde está o bode? Não sei onde está o bode. Ah, você não sabe onde está o bode. Pois eu acho que você sabe sim. Você desencantou o bode. Você tirou o feitiço dele e era isso que a gente queria! Era? Mas por que não me contaram que ele era um príncipe? Foram vocês que feitiçaram ele. Tola! Tolinha! Quem te disse que fomos nós? Nós não somos bruxas. Não? Não. Nós somos fadas. Fadinha! Nós somos fadas. Fadinha! Desculpa, tô tão confusa. Então vocês sabem que ele veio me buscar? Ela contou tudinho. Tudo e com detalhes. Feiurinha caiu feito um patinho na armação das bruxas. Bruxa? Bruxa, que bruxa? Ai, dorme, dorme. Dorme. Sabemos tudo. Você vai ser uma princesa, não é? Mal podíamos esperar por esse momento, princesa. Para te dar esse presente de fadas. É, quem vestir esse manto, princesa, será feliz. Pra sempre! E só uma espada de ouro poderá desfazer o encanto. Vistam a princesa! Agora você também tem verrugas! Muitas verrugas! Maria tá com medo das bruxas, tá? Eu também. As horrorosas estão deixando a feiurinha muito mal, tadinha. Ai, gente, pela fada madrinha, onde é que tá esse príncipe, hein? Príncipe? O meu príncipe? Não, Bela, o príncipe da feiurinha. Dorme, dorme, vai. Feiurinha! Feiurinha! Onde está a feiurinha? Príncipe! Sou eu, príncipe, a feiurinha. Sou eu, a feiurinha. As bruxas me transformaram nisso. Sai, seu monstro! Príncipe! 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 Por favor, príncipe, não acredito nela. A feiurinha me salve! Mentira, príncipe! Malditas! Eu sou a feiurinha! Eu sou a verdadeira feiurinha! Eu sou a princesa! Eu sou a feiurinha! Acabe com essas bruxas! Não! Não, não faça isso, por favor, não faça isso! Elas são bruxas, mas elas cuidaram de mim desde que eu nasci. Eu não quero que você machuque ninguém. Feiurinha, só você teria esse coração de anjo. Corte o manto com a sua espada.
Cumpri sua promessa. Não poderia ficar sem você, meu anjo. É meu. Como você conseguiu? Fui eu que fiz. Pra você, filha. Eu tenho um pai. Lembra? Pensei que eu tinha perdido. Deixa eu olhar você. Você tá linda. É pequenininha. Príncipe, cuide bem dela. Pode deixar. Cuidarei da minha princesa muito bem. Nós seremos felizes para sempre. Aí os dois foram morar num lindo castelo. E viveram felizes para sempre! Que história boa, Jerusa. Agora eu vou botar isso tudo no papel. Boa, seu Pedro. Assim todas as crianças do mundo todo nunca mais vão esquecer da feiurinha. Muito obrigada, seu Pedro. Nossa, se não fosse por vocês, todos nós iríamos desaparecer, viu? Obrigada. Quem diria que aqui no mundo real a gente fosse encontrar pessoas tão legais, né? Que acreditam na magia do amor, na mágica. Nossa, muito obrigada, seu Pedro. Não, Alteza. Nós é que temos que agradecer. Ah. Você trouxe de volta o sonho para minha vida. Eita, chega de rasgação de seda. Pernas pra que te quero, princesada. Gente, a Jerusa tá certa, hein? O nosso tempo tá acabando. Ou a gente vai embora, ou a gente vai ficar aqui pra sempre. A verdade é essa. Pra sempre? Não, mas ficar aqui... Peraí, gente, eu não sei como é que volta. Eu não sei, sabe? Eu não sei, eu pensei que você soubesse. Não, mas quem? A branca tá muito branca. Eu quero ver, Chapéu. Eu sei, amiga. Ah, olha aqui o que eu guardei na minha cestinha. O que é isso? O ponto final! Princesas unidas jamais serão vencidas! Graças
filhas. Meu príncipe não precisa nem dizer. Já até sei. Tá metido com futebol. É isso. Você só pensa mal dele, né? No entanto, o seu príncipe foi tentar te salvar, tá? E olha, eu tô tão aflita que eu nem consigo chegar lá perto. Vai, vai. O que foi? Vai lá, vai. Eu não consigo. O que foi? Príncipe! Ai. É seu pai? É o papai sim, mamãe. É isso que eu tava querendo te dizer, Cinderela. E chapéu não deixou. Teu príncipe virou... Virou batráquio. Sua Alteza Cinderela tem que beijar o seu príncipe. Assim, livra o pobrezinho da maldição. Meu príncipe... Cinderela! Papai! Por favor, não faça mais isso. Olha, me peça o que quiser, mas fica comigo. Eu não consigo viver sem você. O que eu quiser? Qualquer coisa. O que você quiser, eu trago. O céu, as estrelas. Eu até paro de jogar futebol, se você quiser. Paro! Você, eu faço tudo, meu amor. Não, você não precisa deixar de fazer o que você mais gosta nessa vida, mas você bem que podia ficar um pouquinho mais com as suas filhas. Comigo e com ele. Ele? Ele é um menino. Então é menino? Mais um jogador pro nosso time! É! Anuncio a chegada da princesa Feiurinha e seu príncipe encantado. E agora, o rei e a rainha, pais do encantado da princesa Feiurinha. Pelo amor do meu filhinho, esse encantado não é meu filho, não. Ufa! E assim, Feiurinha casou-se com o príncipe e foram felizes para sempre. Confere, Jerusa. Ué, não vai esperar virar livro? Esperar pra quê? Se as crianças lerem logo essa história, no outro mundo, uma coisa fabulosa vai acontecer. Tem razão. Até porque pra livro ainda falta, né, seu Pedro? Tem uma... influência lobatiana na narrativa, bem interessante. O desfecho é surpreendente, mas os diálogos precisam de um ajuste. Que foi? Não disse que de conto de fadas eu entendo? Tô vendo. Por isso, eu quero que você aceite isso aqui. Seu Pedro, da Cinderela. Como que o senhor conseguiu? Enfiei a mão no ponto final e tirei. É pra você. Deixa eu colocar esse sapatinho em você. Seu Pedro. Me chama de Pedro. Vai, nós vamos ganhar!
Vai! Vamos! Oh. Ai! Acreditando em mágicas, na magia do amor, todos nós poderemos ser felizes para sempre. E você, acredita em mágica?
estrada afora, vive essa emoção a 300 por hora. Traz alguém pra mim, escute por favor. Lua, me arranja um namorado, um príncipe encantado que viva só pra mim. Lua, me dá um namorado, um cara apaixonado que goste só de mim.